Fala galera que acompanha a gente aqui no canal da Saraiva Educação, sejam muito bem-vindos a mais um evento aqui da nossa Semana do Direito EAD que nós estamos promovendo junto aos nossos parceiros, junto às pessoas que nos acompanham aqui com muito afinco. Sejam muito bem-vindos ao nosso webinário. Hoje nós vamos falar de um tema muito legal que é explicar para vocês como funciona o processo de autorização de um curso de Direito EAD. Que é uma pergunta, né, que muita gente se questiona, que muita gente quer entender. É um cenário ainda meio nebuloso para muitas pessoas, e a gente vai hoje aqui tirar o máximo de dúvidas possível de vocês para que a gente consiga ajudar o máximo que a gente puder todas as instituições, os nossos parceiros aí nesse processo, beleza? Bom, pessoal, já vou pedindo a você aí para compartilhar essa live, para mandar para o máximo de pessoas que vocês quiserem aí, que vocês puderem, que vocês tiverem aí relacionamento. Afinal de contas, é sempre bom a gente poder informar todo mundo sobre essas novidades que estão no mercado aí, beleza? Já vou logo encaminhando para vocês aqui a nossa programação da semana, né? Então, na segunda-feira, nós já fizemos uma live. Falando sobre as previsões e os próximos passos aí do Direito 100% EAD. No dia de ontem, terça-feira, nós lançamos um e-book aí, né, com um guia, quais são os passos para abrir um curso EAD. Hoje estamos aqui com o nosso webinário para falar sobre como funciona o processo de autorização do curso de Direito. Amanhã nós vamos lançar um infográfico, com análise e perspectivas do curso de Direito EAD também. Desculpa. E na sexta-feira teremos novamente um webinário para falar sobre a curadoria de conteúdos para disciplinas EAD de Direito. Então, assim, uma semana recheada de conteúdos para vocês no nosso blog, no nosso canal, enfim, nos canais de comunicação que nós temos. E vocês fiquem à vontade para poder acessar, para poder usufruir, para poder se inteirar. No nosso Instagram fizemos uma live muito legal com o Jefferson também, que eu falei mais cedo aqui na segunda-feira. Vocês também podem seguir a gente lá no nosso Instagram, arroba Saraiva Educação, tá bem legal também. Beleza, pessoal? Aproveitar para pedir vocês, né, que estão acompanhando pelo YouTube ou que vão acompanhar pelo YouTube, para se inscreverem aqui no nosso canal. É muito importante, estamos aqui com conteúdos muito legais, não só sobre Direito EAD, mas sobre vários outros temas também, principalmente nesse momento de pandemia. Então, você que quer entender, que quer conhecer um pouquinho mais desses conteúdos novos que a Saraiva vem trazendo, se inscreve aqui no nosso canal, ativa o sininho de notificações, deixa o like, compartilha com a galera, para a gente poder ser recomendado aí para as pessoas que gostam de curtir esse conteúdo no YouTube, tá bom? Bom, pessoal, para o nosso webinário aqui, a gente conta muito, muito, muito com a interação de vocês no nosso chat. Então, vocês que estão participando aí do nosso webinário, mandem as perguntas no chat aqui, a gente vai lendo à medida do possível, vai passando aqui para os nossos convidados também, que eles também vão ter o maior prazer de responder, beleza? Eu sou o Samuel Aleixo, trabalho aqui no time de Relacionamento, sucesso de parcerias da Saraiva e quero apresentar para vocês agora os nossos convidados. Ó, é com muita honra que eu apresento aqui o professor Givago Dias, ele que é gestor e coordenador do Núcleo de Educação à Distância da Unifama, docente na área de Direito e Gestão há mais de 10 anos, gestor de projetos, treinamentos e desenvolvimento para aplicação de ferramentas e plataformas educacionais digitais. Aí vou quebrar um pouquinho do protocolo, pessoal, para dizer para vocês que eu estou muito honrado de poder fazer essa live com o Givago aqui. Afinal de contas, a gente faz muitas reuniões ao longo do ano e elas são sempre muito produtivas, muito enriquecedoras, muito construtivas. E que legal que a gente está podendo trazer, como se fosse uma reunião nossa aqui, para todo mundo ouvir, né, as conversas que a gente tem e agregar junto com a gente aqui nisso tudo. Então, professor Givago, muito obrigado pela presença, pela participação, viu? Acho que você está mutado, professor. Opa, eu agradeço a todos da Saraiva Educação, agradeço Daniel, Samuel, minha querida colega de trabalho, professora Jamília Cassem, e participando, né, de todo esse momento de transformação, dos projetos pilotos também da Saraiva, as ideias, a troca. Eu acho assim que a Unifama, né, e a Saraiva Educação criou um ótimo, né, um ótimo relacionamento do que é educação digital e principalmente com o desenvolvimento do curso de direito em todos os níveis. Boa, professor Givago. Vamos lá então, que a nossa conversa aqui, o nosso bate-papo vai ser muito legal. Quero apresentar para vocês também nossa querida professora Jamile Kassem.
mestre em ciências jurídicas, MBA em liderança e coaching na gestão de pessoas, mediadora judicial e extrajudicial, pós-graduada em direito previdenciário e direito aplicado, tem atuação junto ao SEJUSC do Paraná e Câmara de Mediação e Arbitragem Privada, advogada desde 2008, professora de graduação e da iniciação científica no curso de Direito da Unifama e pós-graduação em Direito Previdenciário no IDCC. Também é conselheira da ABAP desde 2017. Que currículo a professora Jamile tem, currículo extenso. E para nós é uma honra e um orgulho ter você com a gente na nossa semana do Direito 100% EAD. Muito obrigado aí pela sua participação, viu, professora? Obrigada, Samuel. Primeiro, inicialmente, né, falo do currículo extenso. Nada mais que um ser humano que gosta de estudar, que gosta de estar aprendendo, que gosta realmente da educação. E para a gente evoluir na educação, a gente tem que estar estudando também. Então, esse é meu objetivo, sempre estar alcançando aí coisas melhores, né? Agradeço o convite, Samuel. Um prazer estar aqui com meu colega de trabalho, professor Jivago, sempre incentivador, sempre inovando, trazendo para a gente projetos novos. E eu estou sempre aberta a abraçar e tudo que ele me propõe. A gente vai caminhando, evoluindo junto aí nesse projeto da Unifama. Obrigada. Ótimo, excelente. Ó, o microfone daqui da Saraiva Educação está totalmente aberto aí para vocês compartilharem tudo que vocês puderem. Mais uma vez, reforço, pessoal, vá mandando aí as perguntas de vocês, as considerações, mandem para a gente aí já de início aí de qual que é a cidade de onde vocês estão falando, qual que é a instituição que vocês representam. A gente gosta muito de saber quem está nos acompanhando aqui e essa primeira apresentação, esse primeiro oi para nós faz toda a diferença. Vamos começar aqui, então, o nosso bate-papo, né, para a nossa primeira pergunta aqui, e aí eu já vou direcionando ela para os nossos convidados aí, professor Jivago pode começar respondendo, que eu queria entender de vocês qual que é o valor do direito EAD para uma instituição hoje. Pode explicar um pouquinho para a gente aí, Jivago? Vou começar e a professora Jamile vai terminar o que é. Essa pergunta é uma das perguntas mais, como se diz, dinâmicas, né, hoje para a educação superior. Entender o que é o direito na sua modalidade à distância. Particularmente, a gente tem que entender que não é um problema, não é uma centralidade num estudo crítico de que o aperfeiçoamento para uma outra modalidade é um perfil que envolve critérios negativo sobre a qualidade. Não significa isso. Significa que é uma evolução, tá? Uma evolução de um curso que tem uma essencialidade teórica, uma essencialidade prática, um curso que tem um approach de todos os fundamentos que envolve a cidadania, tem uma qualificação aplicada em diversas carreiras jurídicas, tá? E que tem um perfil de caminhar junto com a sociedade. A educação evoluiu, a pandemia estreitou, né, um vínculo, ou mesmo, né, trouxe 5 anos, né, à frente em um ano e meio. E este valor é entender que é uma dinâmica que vai ser mantida padrões de qualidade, vai ter formatações, vai ter uma instrumentalidade tecnológica que já está ocorrendo em diversas carreiras, em diversas frentes de trabalho, tá? E nesse momento, e entender que esse dinamismo é potencial se até, né, processos judiciais são online. Se todos os protocolos, processos administrativos já são online, já sendo instrumentalizados pela tecnologia. Se todo o perfil de comunicação, de gestão de informação, gestão de conhecimento hoje, até mesmo com esse webinário, é online, tá? Nós devemos entender que também o curso, ele pode ser colocado do ponto de vista prático, tá? Técnico, tá? Pedagógico, tá? E um processo de aprendizagem em nível satisfatório em todos... Em toda a progressão, em toda a dinâmica que envolve, atendendo, claro, sempre, as políticas públicas, as diretrizes curriculares de curso e todas as portarias e processos avaliativos que é determinado pelo poder público, que rege, né, a educação superior no país. Professora Jamile. Bom,
Veja aí também, né, a gente pensar qual é o valor do direito EAD para uma instituição. O direito, o professor Divago bem disse, a gente aqui sabe, né, sempre foi um curso considerado um pouco engessado, por ser da área de humanas, né, sempre as aulas meramente expositivas e críticas, muita leitura. E a pandemia, a tecnologia, onde nós fomos, né, vindo, todos os cursos evoluindo e o direito ali aguardando. Então, a tecnologia, ela veio para ficar. Todo o pessoal, né, os alunos, as pessoas hoje estão com o celular na mão o tempo inteiro. Eles gostam de ver o quê? Gostam de ver vídeo, gostam de ver conteúdo, estão tendo essa habilidade, né, de aprender a ler mais, né, no celular. Então, o curso de Direito, ele traz esse valor de acessibilidade, sendo EAD, de trazer uma acessibilidade a todas as pessoas que têm vontade de fazer um curso de direito, de estudar mais a fundo essa ciência, né, humana, de saber se portar. Eu acho que o direito, ele é muito linguagem, ele não é mais engessado, ele precisou dessa modificação para ele evoluir. É claro que desde lá da primeira faculdade, a gente pensa lá do Brasil, de Dom Pedro, tivemos Olinda, tivemos em São Paulo, depois e hoje um curso EAD. Isso é uma grande evolução. O maior valor que o curso EAD traz, eu acredito ser também a acessibilidade às pessoas. Excelente, excelente. Acho que para a primeira pergunta, excelentes depoimentos aí. E aí eu já vou aproveitar para emendar uma pergunta que veio do chat. Pessoal, a Nádia Martins mandou para a gente a seguinte pergunta aqui, ó, falando o seguinte: quando que o MEC autorizou a oferta de graduação 100% EAD? Imagino que ela esteja falando especificamente curso de Direito, né? Você tem essa informação, Gilberto? Particularmente, não tem nenhum curso autorizado, com portaria autorizativa. Nós temos processos que foram iniciados, tá? Nos anos de 2010, tá? Instituições que entraram com pedidos em 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, e ainda que, né, as janelas de abertura, aí existe todo um processo administrativo com calendário centrado pelo quê? Pelo Ministério da Educação. Então, já digo a vocês que não existe nenhum curso de direito EAD, até esse momento, com portaria autorizativa. Não. Existem processos, tá, encaminhados em pedidos de autorização, existe preenchimento de formulário, de primeira entrada, segunda, né, via de continuidade, agendamento de comissão, e aí sim, existem comissões, né, ativas, delegadas, avaliando, tá, as instituições que realizaram, né, os seus pedidos aí de autorização. Ok. Muitas instituições falam, ah, autorizado o curso. Não, nós temos que entender que é o seguinte, houve a avaliação e o referencial de nota de satisfação para quê? Para, né, o curso. Mas esse é o primeiro momento. Aí, o curso, ele vai para seres, das seres. O que está acontecendo hoje, mesmo instituições com notas, tá, satisfatórias, notas de excelência, a seres está promovendo diligências, aplicações, questionando as comissões, tá? Não estão fazendo as devidas fundamentações em todos os níveis, então está havendo, né, diversas demandas, então é um processo administrativo e escolhendo todas essas demandas conforme as portarias e regulamentos, vai encaminhar o quê? Aí sim, ao final, né, com a portaria autorizativa específica para IES, tá? Aí sim, a autorização, né, e a devida chancela de a aprovação e o início das operações para vestibular, né, e captação de alunos. Então, por enquanto, não. Existe alguma expectativa, né, da saída dessas portarias autorizativas? Por enquanto, nós estamos só com as comissões para avaliação in loco, geralmente remota, né, que é a formatação hoje, e desta, né, e desta linha, já o quê? Esboçando o quê? Notas de satisfação, tá? Para a autorização, mas significa que não temos portaria e curso autorizado de fato, né, e de direito ali dentro das rotinas, pelo menos do poder público. Importantíssimo esclarecer, Chivago, muito bom, obrigado aí por ter
trazido esse esclarecimento. E o nosso pessoal aqui dos bastidores, a Roberta, que está ajudando a gente aqui nos bastidores aqui do webinário, falou, para alertar vocês que a gente colocou no chat aí do nosso webinário, né, um histórico da questão, um artigo, né, com histórico da questão da autorização do curso de direito EAD. Então, se vocês quiserem dar uma olhadinha de como foi o caminho até chegar o momento em que nós estamos vivendo hoje aqui, aí no chat tem um link para o artigo que fala sobre esse histórico, tá? E aí, aproveitando e emendando essa pergunta rapidinho, professor Givago, Mix Pass aqui mandou o seguinte, todas as matérias do curso de Direito serão aplicadas online no curso de Direito 100% EAD? Olha, aí é uma questão, né, da IES avaliar o quê? O seu projeto pedagógico de curso, tá? O seu NDE e qualificar isso segundo as portarias. Nós temos que entender o seguinte, que todo curso EAD pode ter um nível de presencialidade de 30%. Tá? Vamos colocar a regra, né? Regra em cima, né? Desse e as instituições estão alocando isso. Até mesmo nós temos um nível que de encontros, né, remotos e de aulas presenciais, né? No polo, né? Foi colocado isso em projeto, muitas IES, para esse momento, tá? De ter o quê? De ter uma participação ativa, tá? E uma visão, né, do processo de aprendizagem juntamente ou ligado diretamente, umas atividades síncronas, tá, juntamente com o professor. Aí cabe a IES, né, avaliar isso no projeto pedagógico de curso, deixar bem claro, a formatação do núcleo docente estruturante para isso, para definir, né, a estratégia, né, pedagógica em relação a essas demandas. Tá? O curso ele pode ter esse percentual, claro, até mesmo porque nós temos o quê? No Brasil, hoje, dois tipos de modalidade apenas, que é EAD e presencial. EAD pode ter uma carga de presencialidade ali, segundo as portarias e normativas. Então, cabe aí a definição no projeto pedagógico de curso. Boa, excelente. Bom, queria entender agora, pessoal, um pouquinho sobre um breve histórico assim, do curso de Direito da Unifama, né? A instituição que vocês representam atualmente. Então, eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre o histórico do curso de Direito aí, de uma forma mais breve para o pessoal entender também o contexto, ver se tem alguma coisa semelhante ou comum ao curso das instituições que o pessoal está aqui acompanhando a gente, por gentileza. O histórico da Unifama em relação ao direito, nós somos um curso, né, presencial, né, mais de 10 anos, tivemos aí um reconhecimento, né, com o conceito 5, depois houve toda a manutenção em relação aos referenciais, ENAD, então o curso ele já tem já uma estrutura e claro que o know-how, né, e a expertise do curso presencial foi passada também para o projeto, tá, né, não posso falar... O curso EAD precisa, né? Estamos aí, vamos ter cursos autorizados, aí, cursos ativos, né? Mas foi passado, né, e alocado ao projeto, tá? E desta forma, né, com o nosso processo que já foi já dado forma a partir, né, arquitetado em 2008, 2019, nessa frente, nós começamos a evoluir a modalidade EAD segundo o quê? O presencial. Mas é claro, com todos os critérios, todos os quesitos tecnológicos, e aí já vem já diversos professores já tomando, né? Tomando aí conhecimento, né? E se adaptando, né? A esse projeto, né? Da modalidade à distância, como a professora Jamile, aqui faz parte da história da Unifama nos últimos anos. Tá? Do presencial, nós lecionamos o ensino presencial e, ao mesmo tempo, a professora Janine pode falar, né, desse histórico do presencial, né, e abordagem, né, para o projeto, né, de curso na modalidade à distância. Como o curso de Direito da Unifama, ele já tem aí mais de 10 anos, né, no histórico, nesse período, com a evolução toda, e aí nós vimos a necessidade... Né, foi protocolado, já tinha um projeto do Direito EAD desde 2018, que já tinha sido protocolado, e quando iniciou a pandemia, passamos então ao ensino remoto, isso veio a mais. Bom, então já vamos então
revisar o plano pedagógico de cada disciplina, ver o formato do curso, o NDE, então passou a se reunir, a fazer isso, e aí então que veio essa possibilidade, né, que o MEC não abriu para fazer as visitas, mas nós já vínhamos com esse projeto caminhando e fazendo projeto pedagógico e mudando, né, as plataformas, os planos de ensino, adaptando disciplinas e conteúdos desde 2018. Ah, interessante, que é um caminho que já vem sendo percorrido, né? Vocês não caíram de paraquedas, assim, ah, vamos fazer do nada, porque agora a pandemia nos forçou a entrar nesse modelo, né? Já era algo que vocês vinham semeando, né? Então, o caminho já vinha sendo traçado nesse sentido. Eu queria entender também, acho que vai até conversar um pouquinho com a resposta que vocês acabaram de dar, quando que a Unifama, né, atentou, assim, ou começou a concretizar a ideia de ter um curso de Direito EAD? Antes a gente estava falando do curso de Direito como um todo, vocês já emendaram um pouquinho falando dessa visão, né, pensando no remoto, ou no modelo híbrido, talvez. Quando que foi a ideia de ter um curso de Direito EAD mesmo, pessoal? Olha, isso já era uma tendência que já vinha sendo discutido desde 2014. A partir do momento que os cursos presenciais, né, começaram a movimentar os projetos e inserir disciplinas EAD, tá? As instituições, tá, que tinham um percentual de 5%, 10%, uma ou duas disciplinas dentro da rotina, dentro da grade curricular na modalidade à distância, dentro dos cursos presenciais, as instituições começaram a avaliar, né, como que se diz, a métrica futura, tá, dos cursos, né, 100% EAD. É claro que não se discutia, não tinha um processo, não tinha abertura com relação, né, a essas demandas do direito de forma clara, estava muito vaga, mas os cursos já vinham avaliando, né, vinham avaliando esse contexto. E nesse processo de adaptação e de inteligência educacional, tá, a Unifama foi nesse percurso, juntamente com outras IES, com todas as IES, acho que a partir de 2015 começou toda essa movimentação, tá, de cunho pedagógico, e a partir de 2016, 2017 começaram as primeiras projeções, entre 2018, aí sim, planejamento, arquitetura, né, projeto, tudo, aí abertura das janelas, tá, daí tem todo o calendário, né, MEC, abertura das janelas, pedido de autorização, aí as instituições foram e começaram a fazer esses procedimentos administrativos junto ao Ministério da Educação. Nós fomos também, mas nós entendemos o quê? Que planejamento é tudo, tá? Não é um curso que foi solidificado, material foi colocado nos últimos 6 meses, não. Foi uma questão que nós já vimos, já todo o contexto em alocação, em desenvolvimento de materiais, customização, aplicação da plataforma, viabilidade, tá, de design instrucional aplicado, seguindo o quê? É um curso que está sendo solicitado na modalidade EAD, sendo que tem que cumprir todos os critérios de qualidade, tá, juntamente com a DCN e as portarias e regulamentações aplicadas. Foi esse, particularmente, o caminho da Unifama, o caminho bem racional, tá? Nada de emoção, né? Fomos da melhor forma possível, conversando com cada profissional, cada professor, avaliando o perfil, avaliando as estruturas, tá, para o início aí desse processo ali entre esses 2 anos e toda a chegada para aí sim, né, com a comissão, agendamento, né, e aí, né, a continuidade desse processo que ainda, né, não findou. Joia. Professora Jamile, quer complementar a resposta do professor Jivago? Isso, o mais importante é que isso, né, é pensado por toda uma equipe, como o professor Jivago falou. Não é a idealização, né, um objetivo de uma pessoa ou de, né, um coordenador, um professor teve uma ideia. Então, foi uma junção de toda uma equipe para desenvolver todo esse projeto, né? Vendo então o que era necessário dentro do que já tinha na Unifama e no que a gente teria que desenvolver para chegar ao objetivo final, desde plataforma, designer gráfico,
de ter uma plataforma coerente, de ter uma biblioteca ali dentro, né? De ter uma equipe pedagógica de professores dispostos a isso, de se unir para desenvolver cada plano de ensino, cada plano de aula voltado para esse projeto do EAD, né? Junto com a reitoria, a coordenação. Então, o importante disso tudo, né, que a gente começou a concretizar essa ideia, foi um trabalho em conjunto, um trabalho pensado em equipe. Excelente, excelente, pessoal. Eu já vou passar para a próxima pergunta, mas antes eu queria só arrematar essa última falando o seguinte. Eu sou coordenador do curso de Direito de uma instituição que está tradicionalmente acostumada com o curso de Direito EAD. E aí, eu imagino, né, que sejam primeiro dois caminhos. Existe uma preparação cultural da instituição, eu acho que independente de autorização de curso ou não, né? Eu acho que uma questão de mudança de... é uma palavra muito atual, né? Mas acho que vai encaixar legal aqui. Uma mudança de mindset mesmo, uma mudança de pensamento em relação à forma como conduzir o curso. E também existe aí a preparação voltada para aquilo que o MEC requer também. Então, assim, eu, como coordenador do curso de Direito de uma instituição 100% tradicional, aí o Givago e Jamile, existe mesmo esses dois pontos, assim, primeiro algo interno e depois algo externo, e o que né, tem que preocupar principalmente tanto na preparação internamente, independente do MEC, e também na preparação no que a gente for apresentar para o MEC. De forma bem prática, assim, para quem está assistindo, falar assim, ó, hoje eu estou nessa etapa, ainda preciso fazer isso, isso e isso, ou já estou bem avançado, só para entender. Professora Jamile, pode iniciar então, e aí eu vou complementar. Vamos agora. Primeiro, as honras. Então, eu, professor Givago, a gente conversa bastante sobre isso, né? E é bem como você falou, assim, quando a gente dialoga, que é uma mudança de mindset, né? O coordenador do curso de Direito hoje, que ele é acostumado só com presencial e toda a estrutura ali do presencial, ele pensar num curso EAD é mudar a chave, né? Muda toda a questão de desde planejamento pedagógico da equipe de professores e profissionais que ele vai ter, que tem que ter essa mudança de chave também, porque tem que ser, né, um ensino diferenciado do que o ensino presencial, digo até da postura do professor, da linguagem utilizada, do material que ele vai utilizar em aula. Então, o coordenador de curso hoje, pensar nisso, ele tem que mudar, pensar em toda essa mudança. E até de plataforma, né? Porque hoje ele tem uma estrutura formada, onde ele tem salas de aulas e alunos, e ele tem que pensar numa plataforma para alocar tudo isso, e que traga acessibilidade para todas essas pessoas, né? Quer complementar, Givago? Vamos lá. Eu corroboro com as palavras da colega, Jamile. Não fazendo uma propaganda aqui, mas lá no blog Saraiva, eu publiquei um artigo chamado A sua IES possui inteligência educacional? Acho que um dos primeiros. E eu sempre digo, o que é inteligência educacional? É você entender as transformações. Todos nós somos inteligentes, mas também nós não podemos ser resistentes, porque se você for resistente, você também não vai conseguir agir com inteligência para certas situações. E isso é muito importante. Por que isso? A inteligência é adaptação, é entender que o ser humano muda, nós mudamos. De crianças somos adolescentes, adolescentes adultas, daqui a pouco já, né, idosos. Tá? Esse momento de transformação e evolução não está imune a nenhum processo, nenhum relacionamento social. E isso é um critério de culturalidade. A diferença é que, eu compreendo, tudo está sendo muito rápido, né? O curso de Direito, ele passou particularmente 40 anos estático, desde 1940 até 1980. Depois, teve o quê? Uma abertura com maiores o quê? Escolas, cursos e vagas, aquele movimento, década de 90, e o boom nos anos 2000. Estamos aí com instituições de direito, com um número de vagas e um percentual de formandos, né, alocados, né, no mercado de trabalho.
Ou seja, houve uma evolução. E nos anos 2000, né? Agora 2010, é uma outra evolução. Essa, como se diz? Essa ambientação é uma questão de utilização da inteligência educacional que as IES têm de falar, olha, o caminho está se aportando com desta forma. Os números, os dados não mentem sobre o ensino à distância. Tá? Até mesmo, mas a questão aí vem aquela palavra, a qualidade. Olha, gente, eu sempre falo, todos os webinários e para onde que eu falo. O que é qualidade? Qualidade são fatores e indicadores. Se o MEC definiu indicadores e você está cumprindo, sinceramente, você está o quê? Aportado com o quê? Com os referenciais de qualidade do Ministério da Educação, do Poder Público, que regula o ensino superior, né? Então, isso é muito importante compreender. E é nesse momento que você tem que trabalhar a culturalidade, trazer treinamentos, capacitação, mentorias, entender, né? Como que você pega na Unifama, todo mundo já sabe programar no mínimo, pelo menos na variação, fazer o quê? Integração de HTML. Então, as instituições é isso. O aluno, mas o professor de direito faz integração de vídeo, de esquemas? Sim. Então, é uma questão de inteligência pedagógica para essa ambientação. Excelente, excelente. Pessoal, ó, eu estou vendo que estão chegando bastante perguntas aí para a gente e nós, na medida do possível, a gente vai respondendo aqui. Podem mandar e a gente vai ajustando aqui da melhor maneira, beleza? Bom, pessoal, Givago, Jamile, um ponto agora avançando aqui na nossa conversa. Chegou o momento que a Unifama entendeu. Temos condições de pedir, né, autorização para o nosso curso de Direito 100% EAD. Quando vocês atingiram esse momento, né, vocês foram até o MEC, fizeram a solicitação. Como é que foi o processo de avaliação, desse curso, desse pedido na Unifama, pessoal? Olha, o processo ele foi, né, dentro, né, das normativas em relação, né, a hoje, né, as comissões de forma remota, sendo feito de forma remota. Isso também é uma mudança, tá bom? Tá? Até mesmo porque nós estávamos com, né, visitas em loco presencial, né? Agora a formatação é remota, então teve essa mudança, se, né, o processo, né, administrativo com relação à comissão também mudou. Né, de uma forma virtualizada. Tivemos aí todas as fases, todos os momentos, né, de cumprimento da agenda dos avaliadores, da comissão, né, todas as discussões possíveis, né, o atestamento e a avaliação, né, e o cumprimento, né, da satisfação das dinâmicas, né, que vinculam, né, aí, o processo de autorização. Aí, nesse contexto, tivemos aí diversas dinâmicas que foram muito, muito boas, né? De forma positiva. O professor Jamile pode falar um pouquinho sobre isso, participar aí das frentes. Foi. O processo de avaliação, na verdade, foi até bem rápido, né, professor Givago? Assim, no sentido de que, como a gente já tinha essa programação, já tinha o projeto, já tinha protocolado, essa avaliação do MEC, dos avaliadores, ficou online. E em 30 dias eles avisaram que, olha, dia tal estaremos avaliando vocês. E então a gente tinha, né, todo o projeto, estava tudo pronto, tudo ali. Nós organizamos tudo para receber as visitas online dos avaliadores. Olha, que interessante. Um ponto importante aqui, eu acho que de esclarecimento, para deixar bem claro para o pessoal, então. A visita do MEC, ela não foi em loco, ela foi 100% remota também, ou teve algum momento em que o MEC esteve presencialmente na Unifama, ou talvez terá? Tem como vocês darem essa luz aqui para o pessoal que está acompanhando? Ela foi totalmente online, a visita em loco. Foram 3 dias... né, de manhã, tarde, até o final do dia, de acordo com a agenda dos avaliadores, mas eles avaliaram tudo na instituição, né? Desde o vídeo com toda a estrutura de cada local, desde fazer reuniões com o NDE, com o pessoal, com a biblioteca, com o coordenador, com o pessoal de planejamento, com os professores, com os reitores, com todo mundo.
em horários, né, adequados aí a cada um, foram 3 dias. E o mais importante, né, é que na EAD não é só a estrutura física institucional, mas também a estrutura virtual. E isso fica uma dica para vocês. Não é só a instituição dentro do seu arcabouço físico, mas também a sua estrutura virtual também é altamente avaliada. Mas é só o AVA. Não, é o AVA, a parte administrativa de atendimento ao aluno em nível virtual, tá? E isso tem todos os quesitos aí dos indicadores. Toda a parte, às vezes, é mais burocrática da instituição, né, Givago? Também eu acho que tudo isso é avaliado para ver se está sendo atendido da melhor maneira. É bom ampliar um pouquinho o horizonte, porque às vezes a gente fica focado muito assim em como disponibilizar conteúdo, em como avaliar, como que serão as provas, enfim, mas na verdade vai muito além disso para a gente poder conseguir ter uma autorização para o curso de Direito 100% EAD. Pessoal, avançando aqui mais um pouquinho, queria que vocês dissessem para a gente, assim, né, mesmo com toda a preparação, mesmo com todo o lastro, né, que a Unifama já vinha buscando ter em relação ao conteúdo, a entregar o conteúdo de forma remota, né? Quais que foram os principais desafios, assim? O que que pode ter dado ali um friozinho na barriga na hora da avaliação? Que foram os principais desafios aí que vocês enfrentaram? Professora Jamile, fica à vontade. Samuel, toda avaliação traz um frio na barriga, né? E ainda mais assim, quando você vem de um projeto que você tem realmente aquele objetivo, colocou ali, né, um sonho de ter aprovado o curso em EAD, o Unifama já vinha há tanto tempo, então é claro que veio frio na barriga quando recebemos, né, o e-mail do MEC falando, olha, a gente vai então fazer a visita em vocês, vamos analisar o seu curso. E aí foi um desafio, não digo nem um desafio, né, assim, nesse sentido, porque aí nós tivemos, né, de prontidão, toda a equipe de professores, o NDE, o administrativo, as reitoras, o planejamento, o NEDU ali, a equipe pedagógica, todo mundo se reuniu, cada um fazendo sua parte, e o desafio no dia enfrentado de cada um soube, né, estar por dentro do projeto e saber responder diretamente aos avaliadores, saber dar as informações que eles estão buscando. E o desafio nosso foi em fazer isso tudo, né, em 30 dias, que é o prazo em que eles enviaram o e-mail e falaram, ó, tal dia estaremos aí. Aí veio frio na barriga de é agora, tem que dar certo, né? Mas não vejo assim como um desafio realmente, né? Mas em relação ao prazo, né, de entender assim, olha, tá chegando, vai ser no dia tal, tá tudo certinho, tá tudo pronto, tá tudo por mais, né? Eu acho que assim, aí já é uma percepção pessoal, assim, mas acho que quanto mais a gente se prepara, menos preocupado ou nervoso ou tenso a gente fica diante de alguma avaliação, e aí é para a vida inteira, né, em qualquer âmbito da nossa vida. Mas, obviamente, no momento da avaliação em si, a gente fica naquela de ver se vai tudo funcionar certinho, se está tudo bem. Então, bom para passar para o pessoal aqui um pouquinho sobre a ideia o que que conecta, né, com os desafios que eles também podem ter. Givago, você quer complementar? Particularmente, eu tenho. É um frio na barriga. Isso daí você pode, em qualquer. Você fica ansioso, é mesmo que você trabalhou muito, são anos, né? Não é como se diz, uma construção de um, dois, três meses, né? Então você fica apreensivo, porque o curso de direito, ele mudou o paradigma, tá? Também, ele está exigindo maior atenção em relação aos projetos de curso, ao núcleo docente estruturante, que eu chamo de guardião do PPC, que desenvolve PPC juntamente com, né, o coordenador de curso, né, presidindo tudo isso, e o colegiado, que são os professores. Ao mesmo tempo, está exigindo também profissionalismo, tá? E atenção das comissões,
tá? Até mesmo porque, como eu disse, né, seres, vai para seres, a seres pode colocar uma, né, uma diligência em relação à falta justificativa, um maior esclarecimento. Então, o curso de Direito EAD está sendo uma mudança também, tá, de evolução, não só a parte remota, mas também de como se avaliar de forma clara, distinta, coesa, de forma imparcial, um curso superior. Isso é muito importante, tá? Pontuar. Muito bom, professor. Muito bom trazer isso mesmo, porque isso aí pode ser uma coisa que deixa o pessoal um pouquinho aflito aí, né? Mas um ponto aqui agora para a gente continuar no nosso roteiro aqui é o seguinte: queria que vocês dissessem o que que foi crucial para a autorização e o que que as instituições que querem, né, ter autorização para o direito 100% EAD têm que ter mais atenção. E aí eu gostaria que a gente mencionasse, né, ou pontuasse alguns tópicos específicos em relação ao que é crucial para a autorização, como contexto social e econômico da instituição, a presencialidade, né, do curso, se ela é aproveitada de alguma forma ou não, aquela questão do professor, do tutor ou do professor-tutor. A gente sabe que muita gente se pega com esse questionamento, né? Poxa, mas aí o professor perde espaço, aí vira todo mundo tutor e tudo. Enfim, o papel do professor, o conteúdo didático também. Eu queria que a gente passasse por esses pontos aí. Se vocês precisarem que relembre, eu posso falar aqui também. Bom, acredito aí que crucial para autorização, Samuel, eu vejo, né, duas coisas importantes aqui. O ambiente virtual de aprendizagem foi crucial, né? Tanto o design como o desenvolvimento dele, a acessibilidade, todas as ferramentas inseridas nele. E ali a plataforma está em desenvolvimento contínuo. Então, você ter ali um ambiente virtual de aprendizagem dessa forma, eu acho crucial para a aprovação. E também o plano de ensino pedagógico, né? Você ter ali o NDE comprometido a estar adaptando esse plano de ensino ao curso de direito e à realidade que a gente tem. Nesse sentido, a gente tem que levar em conta que o curso de direito, ele está em constante transformação também. Você pensa, aí você fala, né, na presencialidade, como que é. E o curso de direito, ele não é engessado. A gente sabe que hoje está tudo online, todos os tribunais estão online, né? São decisões, nós somos bombardeados com decisões judiciais o tempo inteiro, né? A área civil, a área penal, a área tributária, ela é o STF, é o STJ, é política. A gente não sabe mais, né, se é política, se é tributária, se é processo legislativo. Como é que se dá isso? E até eu brinquei, antigamente, quando eu fiz faculdade, né, faz um tempo, a gente não sabia o nome dos ministros do STF. A gente aprendia lá na faculdade como estava a Constituição, né, do STF lá pela Constituição Federal, mas a gente não sabia os nomes específicos, uma decisão dada por tal pessoa. Hoje todo mundo sabe, porque está tudo na mídia. Então, o curso de Direito EAD tem que ter atualização contínua. E por isso a importância dessa plataforma atualizada e também do plano pedagógico, né? Ele não serão assim, aulas gravadas que ficarão ad eterno, o aluno vai ficar assistindo e não vai ter acesso. Não, aí tem a presença, sim, do professor. E a gente fala, né, lá na Unifama, que a gente tem a diferença entre o professor e o tutor. Né? O tutor, ele serve mais, né, para orientar o aluno na utilização do material, no corrigir atividade, no estar ali presente para sanar as dúvidas com relação ao ambiente de ensino, ao material didático, a fazer as atividades. Mas o professor é que faz essa mediação entre o aluno e o conteúdo. E é o professor que vai trazer o conteúdo, além de incentivar o aluno a ler, trazer um material novo, trazer essas atualizações, né? Tem que ter no plano de ensino, tem que ter nessas disciplinas os estudos de casos,
tem que ter essas notícias que os alunos veem o tempo inteiro. A gente está com o professor, eles bombardeiam a gente, né? Todas as aulas, professor, antes de começar, eu vi na televisão hoje que aconteceu isso, isso. Mas você concorda e tal? Claro que a gente não tem uma opinião política sobre nada, né, com alunos, mas você explicar o que aconteceu, o que está ali no procedimento, que aquilo foi, né, dentro do legislativo, como que foi a votação e tal. Então, precisa dessa parte do professor como mediador entre o conteúdo, entre o aluno, a plataforma e o material, e para trazer essa atualização. Então, acho que o curso de Direito aqui, nesse formato, claro, leva em conta, né, crucial para a autorização, trazer a plataforma, a interação do professor como mediador, com um material que vai ser, né, um material gravado, as aulas ao vivo, que traz aí a presencialidade de um professor com os alunos, isso estruturado dentro do plano pedagógico, até o núcleo de prática jurídica, né? Ele está inserido dentro da plataforma online, com todo um formato e uma projeção específica para ser desenvolvido daquela forma. Até porque não tem mais como a gente pensar hoje, né, em ensinar um aluno a peticionar no núcleo de prática jurídica, fazer uma petição no Word, imprimir, assinar e protocolar. Porque a gente trabalha em todos os tribunais com certificação digital e as peças online. Então, você ensinar ele, né, fazer audiência online, a protocolar, a saber o andamento do processo, a contar os prazos, não é mais você pegar o Código de Processo Civil e falar, olha, são 15 dias para apelação. Mas e como que conta dentro da plataforma? Então, isso tudo, esses projetos inseridos dentro da plataforma. Excelente. Divá, quer complementar? Assim, o professor Jamil já pontuou muito a parte pedagógica, né, de um curso de Direito. Isso é fundamental, tá, para ter a visão pedagógica aplicada. Isso fica a cargo, né, do colegiado fazer um bom e excelente trabalho nessa frente. Mas também o propósito também do curso de Direito na modalidade à distância em relação, né, aos pontos, né, que deve ser dada atenção é com relação ao número de vagas e viabilidade delas, tá? Porque você solicita um número de vagas e você tem que justificar isso, e você tem que, né, os avaliadores, né, a comissão que é dirigida a isso, tem que entender. Por isso que eu sempre, quando, né, o pessoal vem falar, ó, faça um estudo. Nós fizemos um estudo em relação ao número de vagas que solicitamos, e justificamos isso por um estudo socioeconômico de cada polo, tá? De cada polo dirigido. O polo vai ter tantas vagas? Ok, ele está situado numa cidade, a economia dele, né, é participativa em que setores? Tá? Setor primário, terciário, secundário da economia, que atividades são importantes? Qual é o PIB? Tá? Né? Onde está situado o polo? Tá? Ah, quantos alunos existem hoje no o quê? No ensino médio, tá? Que vão sair, estão em potenciais, que é razoável. A economia local, tá? E o direito. Como é tomado em nível de atividades jurídicas locais, tá? Você está numa capital, então numa capital, claro, tem os tribunais, né? O TJ está em Belo Horizonte, então você tem todo um arcabouço, os tribunais, vias executivas e legislativas do Estado estão concentrados em Belo Horizonte. Em Maringá também nós temos aqui, né, os tribunais, né, além, né, de ser uma comarca, né, de primeira, né, instância, nós temos ali, né, os tribunais, né, acima disso, dentro da rede, em nível federal, né, em nível estadual. Então, nós temos que entender o seguinte, que a conjectura de organização judiciária local é que vai possibilitar o quê? Carreiras jurídicas que vão justificar também a possibilidade, o quê? Também dessas vagas, de entrada dessas carreiras, porque nem todo mundo vai ir para o quê? A advocacia. Muitos vão para as carreiras públicas. Então, tem todo esse contexto. Também presencialidade do curso, que já foi falado anteriormente, saber que ponto o NDE, né, ele, né, propõe isso, a proposta presencial nisso, e como vai ser alocada isso em via remota aos polos, né,
nessa frente, papel, contexto, professor, ele é professor tutor ou existe professor, existe tutor? Aí o projeto pedagógico que vai alocar as funcionalidades, tá? Tutor como mediador, né? Ele acompanha ali o aluno dentro das suas rotinas e faz uma extensão que pedagógica de conhecimento junto com o professor, que aí sim, ele cria, ele aplica a prova, o professor, ele faz prova, ele desenvolve o processo avaliativo, né? O docente. Tá? E depois aí o conteúdo didático, né? Você tem que fazer uma revisão em relação aos conteúdos, como a professora diz, manter atualizado, saber a alocação, dividir muito bem estrutura pedagógica, o design instrucional desse material em unidades, unidades que tenham uma conectividade, tá? Entre, né? Entre os conteúdos, que satisfaça o ementário, que satisfaça a bibliografia em uma, já vou dizer, biblioteca virtual, e a Saraiva sabe fazer muito bem disso daí, né? A gente sabe muito bem que a Saraiva consegue dar conta do recado nessa. É uma ferramenta importante, número que de licenças com base no número de vagas, tá? Então, são os pontos que também tem que tomar atenção. E o conhecimento mesmo, de entender que esse projeto será o curso de direito lá, quando, né, houver a portaria autorizativa. Olha só, pontos muito legais, né, que vocês trouxeram aqui, esclarecedores. Eu acho que às vezes são temas nebulosos nas nossas mentes, né, nas mentes dos professores, coordenadores ao redor do Brasil. Eu acho que quando você fala, né, professor Givago, da questão, a professora Jamile também falou muito disso, da questão da atualização, do dinamismo, às vezes, das informações, eu acho que só realmente um modelo como esse agora nos traz esse dinamismo de atualização, de como é que eu vou dizer, de trazer as novidades que vão acontecendo de forma bem rápida, né, na nossa sociedade atualmente. Então, com certeza vai exigir um pouquinho mais do pessoal que se adapte, né, a esse formato, mas também uma palavra tranquilizadora, né, Givago, Jamile, para aqueles que acreditam. Muita gente pensa assim, poxa, mas no modelo remoto, né, a profissão de professor está fadada a acabar, sendo que, né, passa muito longe disso, não é mesmo? Acho que o professor ele precisa se adaptar ao modelo, mas acho que não precisa se sentir ameaçado, né, Givago, Jamile? Não, com certeza não. É o que a gente falou anteriormente, quando você perguntou da mudança, né, que era um desafio, que era necessário, a gente fala da mudança do mindset, né? O professor, ele não vai acabar a profissão do professor. Até teve um artigo esse tempo, estudo inteligência artificial, né? Inteligência artificial vai substituir o professor? Acredito que não, acreditamos que não, porque o ambiente virtual de aprendizagem, ele necessita, ele tem o manuseio do aluno, mas ele necessita de uma alimentação feita pelo professor, de conteúdo, até porque o ser humano tem a capacidade de transmitir esse conhecimento, né? Um professor, ele detém, né? A gente fala dessa capacidade de poder ensinar para o aluno da melhor forma, de sentir a dificuldade daquele aluno. Por isso, né, essas aulas são ao vivo, de você saber lidar com o aluno, saber explicar da melhor forma. Porque a gente sabe que, por mais que tenhamos ferramentas, o aluno, às vezes, tem uma dificuldade num ponto, o outro tem dificuldade em outro. Então, nem a inteligência virtual e nem, né, as plataformas de ensino, nem os cursos EAD vão aí substituir a figura do professor. Com certeza, com certeza. Pessoal, avançando um pouquinho aqui no nosso roteiro, eu queria que vocês falassem agora sobre aquilo que ajudou vocês nessa questão da autorização do curso, né? Então, falando de ferramentas e plataformas que vocês acreditam que auxiliaram. Quais foram? Como que elas ajudaram também? O que vocês podem falar sobre isso? Que aí são pontos de apoio, muitas vezes, que as instituições vão buscar para conseguir essa autorização aí. Olha, as ferramentas digitais, tá, são fundamentais na modalidade à distância. Isso para qualquer curso. Então, saber entender que o design instrucional tem um nível de conectividade, significa que a infraestrutura de acesso, né, à plataforma, tá, e os recursos pedagógicos. A conectividade em relação, né,
ao material, processo avaliativo e também, né, às aulas, tá? Online, seja síncronas ou assíncronas. Isso é interessante. A interatividade docente, tá? E também com o tutor, tá? No, né, no ensino-aprendizagem, né? Na frente de ensino-aprendizagem. E o design, que é fundamental, ele aloca muito bem o percurso. Não adianta. Nós sabemos muito bem que a primeira coisa que a gente pega o celular, a gente entra no WhatsApp, a gente entra no Instagram, a gente vai ao Facebook, depois a gente vai ao YouTube, depois que a gente começa a fazer as coisas em nível de responsabilidade. Geralmente é isso, porque a gente quer saber a notícia e saber a vida digital. Você desenvolver isso, a sua vida digital educacional, é um desafio. E esse é um dos maiores tabus, e eu deleito com isso há mais de 5 anos. Não só com os professores, que sabem que eu acredito muito nessa frente. Entender que ferramentas, biblioteca virtual, que é uma fonte, tá, de informação e conhecimento articulado ao professor como gestor do conhecimento, tá? Entender que informação ele consegue em qualquer lugar, mas somente o professor, como a professora Jamile diz, vai validar ou invalidar aquele que ele está aprendendo. Coloca o aluno no eixo. E isto, mesmo que a inteligência artificial pode te ajudar ou pode ter aí algumas ferramentas, né, da Amazon aí, né, e de outras aí, né, secretárias aí, secretárias ou auxiliadoras virtuais, o conteúdo humano, ele tem que dar segurança e confiabilidade. E esse é o papel do professor do futuro. Nós não vemos o professor do futuro dono da informação, não. Vejo ele o quê? Aperfeiçoando a informação, desenvolvendo a informação e criando conhecimento, tá? Conhecimento e validação para aquilo que o aluno está se desenvolvendo. Então, isso é muito importante. Aí, eu digo, sem uma plataforma coesa, não tem jeito. O professor acha que ferramenta virtual é um xarope amargo. E a gente sabe muito bem, né, Jamile, que isso é a predominância de 80% dos cursos, principalmente tradicionais. Ah, é um mundo novo. Ah, eu não... Não, eu não... Entende? Não é bem assim. É claro que existem sistemas que não são tão agradáveis em nível de design, mas daí cabe à instituição trabalhar a experiência do usuário. Como tem o gerente de sucesso com a experiência do cliente, nós aqui, pelo menos a função, trabalha a experiência do aluno, entende? Na sua rotina educacional. Isso é muito importante. Professor Jamile, quer destacar mais algumas ferramentas ou plataformas aí também do que o professor Divago já falou? Samuel, eu acredito que não, com o aluno, com o professor, com o meu colega, com o Divago, porque eu realmente, né, acredito aí que as ferramentas e plataformas que auxiliaram, né, na autorização é o desenvolvimento da plataforma digital e a união disso com o desenvolvimento do plano de ensino e a atualização, né, contínua que tem sido feito nisso, né? Como o professor Divago disse, a gente sempre pesquisa que o nosso consumidor, né, são os alunos. Então, você saber a necessidade do aluno e ver a resposta dele, aquilo que foi implementado, é sempre muito importante. E nisso, a função do professor. Então, eu acredito que realmente aí o que auxiliou, né, nessa autorização, nesse procedimento, foi a plataforma online, sim, da Unifama, que ela é diferenciada, né, com esse de outros lugares, e aí ela é diferenciada, tanto o design, o conteúdo, a interação que ela tem com professores, com a administração, com os alunos, né, todo mundo conseguir ali alimentar e fazer aulas, atividades e provas, né, ter toda essa interação, desenvolvimento do design, não, nunca tivemos nenhum problema com isso. Então, acredito realmente nesse diferencial, sim, da Unifam. Boa, excelente, excelente. Eu acho que é um tema, Divago e Jamile, que a gente precisa levantar, né, levantar essas bolas em relação a essa questão, né, de mudar a forma de enxergar o aluno, né, de tratar o aluno realmente
da melhor maneira possível, atendendo, né, as suas necessidades, obviamente sem ceder também às suas pressões e às coisas que ele quer, às vezes, impor sobre nós, né? Inclusive, vou até puxar um gancho aqui, que nós fizemos um webinar muito legal, inclusive eu participei desse webinar aqui, que está lá no canal da Saraiva Educação. Na verdade, você que está acompanhando esse vídeo pelo YouTube, né? Você pode depois procurar aí nos vídeos anteriores. Foi um webinar que a gente fez falando exatamente isso. O aluno não é cliente. Como reter estudantes na educação superior. Então, a diferença de tratar o aluno como cliente ou não, mas também a modernização nesse trato, que também é muito importante para o mercado e para o momento que nós estamos vivendo hoje. Então, busca lá depois os vídeos anteriores aí no canal da Saraiva, que você vai ter esse conteúdo bem legal. Pessoal, para fechar nossas perguntas aqui, depois nós vamos para as perguntas do chat bem rapidinho. Quais os próximos passos aí, então, agora, depois que o curso foi autorizado, pessoal? Professora Jamile, faça as honras. Né, professor, a gente não tem a portaria com autorização, né? Nós tivemos todo o procedimento e estamos aguardando, né? Os próximos passos aí são a gente pensar realmente como a forma de comercializar isso, né? Comercializar esse curso e saber ali ter a ciência de que estamos começando, né, uma coisa nova, todos os professores, recepcionar esses alunos, saber que a plataforma online ela vai ficar, que os professores estão, então, preparados para assumir essa tarefa e estarem sempre abertos a novos conhecimentos. Próximos passos são a gente ter esse comercial, vender essa ideia também do curso EAD do Direito, né, que tem pessoas que não têm essa mentalidade, como nós temos, e acreditar naquilo que a gente faz. Isso que a Unifama tem. Então, acho que o nosso próximo passo é saber poder passar isso para as outras pessoas, que a gente acredita no nosso curso de Direito EAD. Quer complementar, Gilmar? É bem isso que a professora Jamile disse. O curso, o processo está aí, aguardando, pode ser que seja 6 meses, pode ser que seja 1 ano, né? Depende, né? CADIES tem seu tempo, o Ministério também da Educação, com os seus órgãos, né, que tramitam, né, os processos e todas as aplicações. É aguardar eles, também nós não vamos colocar na geladeira o projeto e falar, olha, terminamos aqui, tivemos uma avaliação satisfatória e ponto final. Não. Está lá na plataforma, estamos revisando conteúdos, verificando conteúdos com inteligência, até mesmo fazendo um approach aí com o pessoal aí da Dons aí, né? Se vocês estão aí nessa firma, acho que conteúdos inteligentes para o direito é a próxima fronteira, né? A próxima fronteira aí de alocação, a gente sabe muito bem como funciona isso, é o material, ter um material vivo, né? Eu acho que o direito, ele está trazendo isso, está dando vida, né? É inteligente, tá? Aos conteúdos. E o professor como protagonista, juntamente com o aluno protagonista, com as metodologias ativas e todas as frentes. Nós temos aí a curricularização da extensão, os 10%, né? Das grades curriculares aí, disciplinares aí, vindo à tona. Nós temos também um quesito, como a professora Jamile diz, entre as práticas de entender qual vai ser o desafio de uma formatação de um framework. Eu falo um framework, né? Até mesmo eu falei, né, para algumas discussões, alguns colegas passaram, você tem que ter um framework, mas o direito fala, mas o que é um framework, né? O pessoal do direito sabe que é um... Você tem que ter um framework, você tem que ter uma linha, né? É um mindset estruturado, projetado de entender uma prática jurídica que satisfaça em nível simulado, mas também real. Não adianta entender que a prática jurídica é só simulada, mas também real, que é a vida do jurista nas diversas, o quê? Né? Carreiras que hoje aportam aí o direito, entendendo que o direito não está só no poder judiciário. Né? Não está, né? A justiça não está só no Poder Judiciário, a justiça está na nossa rotina de vida. Né? Nós temos que entender isso. O direito é um curso de cidadania lá. Eu sempre digo que o direito está sendo uma ciência de expertise cidadã. Tá? E em todas as carreiras precisa de uma noção jurídica ali. A diferença é que o
né, bacharel, graduado em direito, ele sai com a especialização, né, em cidadania, né, especialização no sentido de qualificação, tá, jurídica aí, né, em termos de expertise. Então, isto é importante. Agora, é saber, entender, né, o movimento, desenvolver ainda mais, né, os conteúdos, as práticas de gestão, se reunir com os corpos docentes, não é só, né, vai ser mantido ali os envolvidos, o colegiado, em DE, e aí verificar os processos, os andamentos, até, né, a saída da portaria autorizativa, né, com a sua devida publicação. Excelente, excelente, muito bom, muito esclarecedor. E aí, pessoal, vou pegar uma carona aí no que o professor Jivago já citou, falar um pouquinho também, corroborando um pouquinho do que a gente fez na pergunta anterior em relação a ferramentas, em relação a plataformas. Como vocês podem perceber aí, né, nós aqui da Saraiva, nas nossas redes sociais e nos nossos sites, né, no nosso blog, blog.saraivaeducação.com.br, nós já estamos vindo falando, né, sobre as soluções que a Saraiva tem e se propõe a lançar no mercado para ajudar as instituições. A gente entende que as instituições que estão com a Saraiva, elas não são nossos clientes, elas são nossos parceiros, e a gente estabelece uma relação de parceria mesmo, no sentido de ajudar e apoiar todos os nossos parceiros aí que precisam de ajuda num momento como esse, né? Que é tão novo, que as coisas estão mudando tão rápido, e a Saraiva está aqui para ajudar vocês com toda a expertise, né? Ao longo de tantos anos aí no mercado de educação do Brasil, também praticando o exercício de se atualizar e de se adaptar a essa nova realidade. Pensando nisso, a Saraiva lançou uma solução inovadora aí no mercado, que é a DONS, as disciplinas online de direito da Saraiva, né? A gente lançou essa solução recentemente aí no mercado para poder disponibilizar conteúdos, né, complementares aí para o curso de direito à distância, para o curso de direito EAD das instituições. Então, você que quer conhecer um pouquinho mais, que quer ter o apoio dos conteúdos da Saraiva no seu curso de direito ou da sua instituição, entra no nosso site, entra em contato com a gente pelas nossas redes sociais, a gente com certeza vai direcionar para vocês um consultor aí para explicar melhor. No nosso chat aí também, o pessoal deixou um link do blog, né, da Saraiva Educação para você conhecer um pouquinho mais e se inteirar um pouquinho mais sobre o que é a DONS, essa solução que é tão legal. O pessoal da Unifama teve a oportunidade de participar com a gente aí dos pilotos que fizemos, né, para poder entender o que a gente ainda poderia melhorar. Enfim, acho que chegamos num modelo bem legal aí para poder atender os nossos parceiros, beleza, pessoal? E além da DONS, a gente também trabalha com a biblioteca digital, que já está aí consolidada no mercado, né? As instituições usam bastante. Tem também a solução Saraiva de aprendizagem, que apoia o aluno ao longo de todo o curso de direito. Tem também a solução ENAD, e a gente sabe que está chegando aí a avaliação do curso de direito no final do ano que vem, se tudo der certo também, para poder ajudar as instituições aí nas suas turmas enadistas. Então, procura a Saraiva, a gente está aí para ajudar e para apoiar os cursos de direito ao redor de todo o Brasil. Beleza, pessoal? Ó, para a gente caminhando para o final aqui, eu queria fazer as perguntas que o pessoal mandou no chat, tá? Então, o pessoal selecionou algumas aqui. E aí, professor Jivago, professora Jamile, vou fazer aqui, né, uma espécie de bate-bola aqui, a gente tentar responder de forma breve para conseguir atender o máximo de pessoas possíveis, tá? Uma pergunta muito interessante que surgiu aqui, e aí é uma pergunta que costumo dizer, talvez até caixa de banana, mas vocês fiquem à vontade para responder da melhor maneira. A Simone Roder mandou aqui: já foi resolvida a divergência entre MEC e OAB? Não corre risco de termos impedimentos futuros para os cursos autorizados? Bom, a partir do momento que o MEC, né, iniciou a abertura dessas visitas e da avaliação de quem tinha protocolado o requerimento do curso EAD, seja sanada a divergência entre a OAB e o MEC. Agora, não, ninguém tem certeza de nada, não pode dar certeza absoluta de que quando sair a portaria de autorização, a OAB está ciente, a OAB está ciente, né, que foi aprovado pelo MEC, o curso EAD, que eles estão fazendo as mais avaliações. Essa é a maior pergunta, né, que a cada dia faz, que não tem toda semana, nós ouvimos isso em todas as frentes, né, professor Jamil, ele sempre tem algum comentário. Eu acho, assim, que essa questão é uma questão
ampla. Eu não acho que está só restrita à categoria profissional da OAB. Eu acho que envolve também outros conselhos, que envolve isso, né? O CAL, o Conselho de Arquitetura, você vê em outras frentes. Mas devemos entender o seguinte, que esses conselhos têm que se resolver juntamente com o órgão regulador, que é o Ministério da Educação. Se o Ministério da Educação regula as instituições de ensino superior, porque constitucionalmente quem regula é o poder público, e esse poder público ele é tomado por um ministério aplicado, certo? As IES não têm vínculo com conselhos, tá? Do ponto de vista tático e operacional, nós somos regidos pelo Ministério da Educação. Se o Ministério da Educação abrir um processo aplicado, ou em todas as frentes, autorização, credenciamento, recredenciamento, renovação, todos os processos alocados, é uma questão de solução entre os conselhos e o MEC, tá? Não é, a IES, ela está simplesmente agindo licitamente com aquilo que é tomado em nível legal. É apenas isso, tá? É porque criou um sentimento de moralidade que é diferente do direito. Né? Isso que a gente viu. A gente está vendo uma alta moralização, certo? Né? Da ideia do direito EAD, como também dos outros conselhos em relação aos cursos, em relação àquilo que é direito. E aí eu volto a falar um ponto interessante, né? Que é muito comum no Brasil. E aí a gente entra para aquele contexto, né? O Cortella também fala essa situação, ó, toma muito cuidado, desejo é desejo, direito é direito. Né? Tá? Então, assim, é importante ter essa visão. Particularmente, essa é a nossa explicação, uma questão entre, né, poder público e os conselhos, não as IES, no momento. Boa. Vou fazer a fusão de duas perguntas em uma aqui, eu acho que elas se conversam, tá? A Giane Lisboa mandou o seguinte: boa tarde, pessoal, o formato EAD das instituições de ensino autorizadas terão obrigatoriamente provas e práticas de forma presencial, porque muitos ingressantes podem optar por uma instituição longe de sua residência, até em outro estado, e que não tenha polo. E aí corrobora com a pergunta, aí eu não sei se é o Silva ou a Silva, enfim. O curso de Direito Online poderá aceitar alunos de qualquer região do Brasil ou terá que ser na cidade sede da faculdade? Acredito que nesse sentido, quando a gente pensa, né, que no curso de Direito, as provas, né, e as atividades práticas. Atividades práticas, elas são realizadas através do núcleo de prática jurídica. E aí, como eu expliquei, são petições, são audiências, são atendimentos. Hoje, os tribunais já estão todos virtuais. Qualquer profissional do direito hoje, né, se atua diretamente perante um tribunal, seja ele, né, advogado, promotor, juiz, servidor, analista, técnico de qualquer órgão público, ele vai atuar online. Então, o núcleo de prática jurídica é online. As provas também são feitas online, não tem por que você fazer presencial. Dentro da plataforma existe, né, uma segurança, existe todo um projeto desenvolvido dentro do ambiente virtual de aprendizagem para que isso aconteça com segurança, confidencialidade, né, com tudo que aquele aluno vai precisar, vai fazer essa prova. E aí, com relação, né, à questão do polo, você fazer um polo distante, aí vai defender, eu acredito no projeto de extensão, né, porque aí a gente tem implementação de projetos de extensão, às vezes você vai fazer um projeto de justiça restaurativa num determinado lugar, em que vai ter que ter horas de presencialidade, e aí isso pode te dificultar. Agora, um impedimento direto de que você não pode se matricular num polo fora da sua cidade, isso diretamente não tem. Quer complementar, Vago? Como o professor Jamil já diz, né, a parte, né, a extensão, né, que é a dinamização social, né, do curso, né, porque a extensão é se estender, né, a comunidade, isso daí poderá ser feito de amplo, né, em relação ao curso, né, em diversas localidades, desde que o projeto, né, de extensão aplicado dentro do programa de, né, dentro da política, né, do curso e também da curricularização disso, seja, tenha a viabilidade. Mas o aluno matriculado, o aluno é matriculado em algum polo, isso não importa, pode ser na cidade dele, pode ser a 200 quilômetros. Ele estando vinculado àquele polo, ele vai estar fazendo as provas naquele polo, vai estar desenvolvendo as suas atividades
por aquele polo, que tem um número restrito de vagas definido o quê? Pela IES. Isso é fato. Né? Ele pode estar morando numa cidade de 200, 400 quilômetros, mas ele sabe que o vínculo dele é aquele polo e todas as atividades presenciais que foram obrigatórias em relação ao projeto, né? E as DCNs e as políticas, principalmente as avaliações, né? E outros quesitos práticos, né? Às vezes, ah, não, é um NPJ que permite convênio, permite todo um quesito, existe, né, uma abertura com relação a isso, mas ela vai estar chancelada por o quê? Por aquele polo que ele está matriculado. E o ponto focal é o polo que está lá, tá? E isso é um dos grandes pontos, né? Porque são, geralmente são vagas que não vai atender todos os polos, tá? E a gente, né, e todas as IES têm essa preocupação com relação a esse melhor direcionamento. Então, a gente tem aí uma dinâmica e o contexto que é regulamentado, né? Ele está vinculado àquele polo da matrícula dele. Tá? Para todas as atividades, seja online ou seja presencial, é o ponto focal. É isso aí, pessoal. Olha só, eu acho que a gente recebeu outras perguntas aqui, mas acho que nessas respostas aqui a gente acabou arrematando muitos dos questionamentos que o pessoal mandou. E aí, pessoal, se vocês tiverem mais alguma pergunta ou vocês quiserem saber mais, vocês podem mandar no chat, nos comentários aqui desse vídeo, né? Esse vídeo vai estar disponível no YouTube, então muita gente vai acompanhar pelo YouTube também. Podem mandar no chat, pode mandar nos comentários aqui. A gente encaminha depois para o pessoal, a gente manda para o Jivago, manda para a Jamile, para vocês tirarem as dúvidas de vocês. Lembrando que a gente tem muito conteúdo e muito material no nosso blog também, então fiquem à vontade para se inteirar mais também sobre os assuntos por lá. blog.saraivaeducação.com.br. Pessoal, estamos caminhando para o nosso encerramento aqui. A nossa conversa foi muito boa, já são, né, já se passaram mais de uma hora aqui de conversa e eu nem percebi, para ser honesto com vocês. Quero agradecer a presença de Jivago, de Jamile. Jamile, começar por você, suas considerações finais aí. Obrigada, pessoal. Obrigada, Samuel, pelo convite aí. Obrigada a todo o pessoal aí da Saraiva, que tive contato, a gente, né, Uniflama sempre parceiro da Saraiva, a gente gosta muito do material, biblioteca, o projeto Dons, o material pedagógico ali desenvolvido por eles, sempre muito bem-vindo na nossa instituição. O meu colega de trabalho e grande parceiro, professor Jivago, obrigada sempre pela parceria. Espero ter, né, elucidado algumas coisas aí para vocês que estavam nos assistindo, para que vocês durmam tranquilos essa noite, mas tenham essa ideia de que é um trabalho árduo. E o planejamento pedagógico, ele não para, e o curso de Direito, ele está decolando agora, né? Demoramos, mas agora vamos. Você que é professor, você que é coordenador, né? Mude essa chavinha aí do analógico para o digital, que é nosso caminho agora. Obrigada, pessoal. Valeu demais. Muito obrigado, viu, professor? Você sabe que as portas da Saraiva estão sempre abertas aí para você. Professor Jivago, mais uma vez, sempre, né, trocas muito ricas e construtivas. Obrigado pela sua participação aqui e seguimos juntos aqui com a Saraiva, né? Com certeza. Estamos aí com um relacionamento bem estreito, Uniflama Saraiva, né, com os projetos pilotos, os feedback, as trocas de informação. Eu acho assim que a gente cresceu muito, né, nesse último ano, né, foram dois semestres, e vamos manter da melhor forma possível esse relacionamento, né, e desenvolvimento, né, educacional, desenvolver essa inteligência, né, educacional, que envolve aí algo, um dos pontos mais importantes, né, o ensino, né, em seu processo evolutivo, né, principalmente aplicado ao curso de Direito. É claro que aqui a gente não está citando nenhuma fórmula, né, o webinário é para dar a fórmula e falar, olha, qual é o caminho, como que, né, esse jogo... Não, aqui a gente está... Também a gente não adentrou, né, pode até termos falado alguma coisa aqui, né, meio sombria, nebulosa, alguma coisa equivocada sobre algum assunto regulatório, então fiquem aí o pessoal para nos corrigir, porque não somos perfeitos, nós colocamos aqui a visão pedagógica, estrutural, conversamos numa visão lato senso, aqui é um... como que se diz, a introdução da introdução, ou seja, é só um fundamento de relato de experiência e aquilo que a gente está projetando, né, para a modalidade
né, educacional à distância, juntamente com o curso de direito né, no futuro. Então, é muito importante a gente ter essa humildade aqui, que aqui não é vender, né, não é venda de fórmula ou solução. Né? A gente está aqui diagramando aqui experiências aqui e ações, né, que foram efetuadas. Por isso que eu falo, vocês, membros da IES, consultem especialistas de demandas regulatórias, de questões regulatórias em direito educacional, que isso é muito importante aí para o desenvolvimento de qualquer IES. É isso aí, excelente. Pessoal, agradecer a presença de todos vocês, todo mundo que esteve presente aí no chat, que mandou mensagem, que mandou suas perguntas, Giane, Nádia, quem mais aqui, Simone, enfim, várias pessoas que comentaram aqui também. Muito obrigado, viu, pela participação. Gostaria de reforçar para vocês que estão assistindo pelo YouTube aqui, de não esquecer de se inscrever no nosso canal, de ativar o sininho de notificações. Então, logo embaixo aqui do vídeo, tem aí o botãozinho vermelho escrito inscrever-se. Você clica ali, se inscreve. Do ladinho tem um sininho ali, você ativa todas as notificações. E aí, toda vez que sair um conteúdo, você é notificado no seu telefone e aí você não perde nada. Então, se inscreva, deixa o like e ative o sininho também. Queria relembrar vocês aqui que estamos postando conteúdos quase que diariamente no nosso blog, então blog.saraiveducação.com.br. Muito conteúdo legal, muito conteúdo esclarecedor para você que às vezes fica na dúvida sobre algum ponto. Então aproveite, passe lá, leia, pode indicar também, compartilhar com os amigos, com os colegas aí, para a gente poder disseminar informações curadas, né, informações corretas no mundo de hoje que é tão perigoso em relação a isso. Podem ter certeza que na Saraiva é tudo feito com muito carinho, com muito cuidado para trazer a informação certinha para vocês, beleza? No mais, pessoal, quero agradecer também a todo mundo que ajudou na produção desse webinário. Então, além de Givago e Jamile, agradecer a Unifama que cedeu cordialmente aí os dois professores para participarem com a gente aqui. Agradecer ao trabalho de bastidores do Daniel, da Roberta, de toda a equipe da Saraiva. Agradecer ao meu time também, que a gente de alguma forma representa também. Muito obrigado a todos vocês pela participação. Pessoal, só fazer uma correção aqui, tá? A gente, eu falei no início da live sobre a questão da disponibilização dos conteúdos, né? Então, que na terça-feira a gente disponibilizou o infográfico. É isso mesmo, Daniel? Só confirma para mim, por favor, aqui, Daniel e Roberta. O infográfico foi disponibilizado ontem e amanhã nós vamos disponibilizar o e-book. É isso? Só me confirme, por favor, aqui. É isso mesmo, né, Daniel? Beleza, na terça-feira. Então, ontem a gente disponibilizou o infográfico com análise e perspectivas do curso de Direito EAD. E amanhã, quinta-feira, a gente disponibiliza o e-book com o guia Passos para Abrir um Curso EAD, só fazendo essa correção, então. Beleza, pessoal? Bom, no mais é isso. Só para agradecer a presença de todos. Valeu demais, foi uma excelente conversa, um excelente bate-papo. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e até a próxima, pessoal. Valeu, tchau, tchau.